Você sabia que a limpeza do ar-condicionado é uma maneira de diminuir a transmissão de doenças e ainda uma forma de evitar gastos com a energia? Um aparelho limpo consome menos energia e evita o acúmulo de bactérias e fungos. E para ter todos esses benefícios e remover a sujeira sem danificar o seu ar-condicionado, apresentamos a lavadora portátil da Super. Compacta e muito fácil de usar, é o produto ideal para você realizar esse tipo de limpeza. Sabe a melhor parte disso? Você pode usá-la em ambientes onde não tem pontos de energia e água. Isso porque você poderá usar a água direto de um balde ou reservatório. Então, não deixe de adquirir a sua lavadora de alta pressão para garantir o bem-estar nesses dias de verão.